Fala, meus amigos do YouTube, que Deus abençoe a tua vida. Eu sou o Marcos, do canal Plantando em Casa com o Marcos. E hoje nós vamos falar sobre essa belezura aqui, uma das minhas preferidas, que é a azaleia. Exatamente isso mesmo, a azaleia. Como proceder quando você compra uma beleza dessa super florida? Aí a floração tem o seu tempo, começa a murchar e você precisa fazer alguns procedimentos para cuidar dessa planta. Como fazer? Hoje eu vou estar mostrando para vocês, ok? Mas antes de tudo, manda joia, se inscreve nesse canal, ativa o sininho para todas as notificações e compartilha esse vídeo. Beleza, meu amigo? Que com certeza vai ajudar muita gente. A gente vai estar fazendo transplante para aquele nosso vasinho aqui, ó, que a gente fez aqui no canal, super fácil, com pezinho, tudo muito fácil mesmo, com todas as dicas. Inclusive, a dica dessa belezinha aqui também vai estar na descrição desse vídeo, ok? Então, sem mais enrolação, vamos para os procedimentos que a gente vai fazer aqui na nossa azaleia, ok? Então, vem comigo! Tem sido a dúvida de várias pessoas, então vamos lá. É preciso a gente fazer uma poda aqui, pessoal. Olha só, a gente consegue observar aqui mais de perto que tem alguns botões florais. Vou mostrar para vocês mais de pertinho. Aqui já é possível observar, ó, que já se perdeu as flores, entendeu? Então o que que acontece? A gente vai eliminar isso aqui, entendeu? Cada vez que a gente faz uma poda, entendeu, surge a bifurcação. Olha isso aqui, ó. Então isso deixa a planta mais bonita e otimiza a próxima floração. Beleza? Então a gente vai fazer isso juntos. Vamos fazer a limpeza, vamos tirar tudo que é galho de emaranhado que tem aqui por dentro. Eu adquiri essa plantinha propositalmente para estar mostrando isso aqui para vocês, ok? Depois de fazer a limpeza, olha só, pessoal, olha isso aqui, ó. Olha o tanto aqui
Isso aqui que estava carregando a nossa plantinha. Olha como é que ela está agora. Entendeu? Já deu uma outra visão dela. Agora nós vamos preparar o nosso substrato. Estou preparando o nosso substrato com 40% de húmus e 40% de terra vegetal, composto orgânico que a gente preparou aqui, e areia grossa, 20% aí. A gente vai misturar tudinho agora. Agora a gente vai para a troca de vaso, entendeu? Vamos lá trocar aqui, aperta aqui na lateral, deve estar bem enraizado. Como eu já previa, olha só o torrão, bem enraizado, mas é uma planta bonita, já tem algum tempo aqui, ela não está há pouco tempo aqui não. Já tem uma raiz boa, e a gente vai limpar aqui, ó. Dei sorte, tem um famoso nebário. O que é o nebário? São essas raízes de cima expostas. Isso aqui se chama nebário. Então já tem uma raiz pronta, então dei sorte. Vou só fazer a limpeza aqui em cima. Então, meus amigos, esse foi o nosso trabalho de hoje. Espero que tenham gostado. Hoje foi o dia de beleza dessa azaleia aqui, que estava praticamente morrendo ali, sufocado com tantos galhos, tantas flores murchando ali. E a gente conseguiu recuperar ela, conseguiu aplicar aqui o nebário e mostrar as raízes. Então, tem com raiz exposta, porque toda mini árvore, ou seja, se você quer uma planta com uma mini árvore, precisa dessas raízes expostas, porque toda árvore tem aquelas raízes no tronco, já percebeu, né? Então é muito importante, a gente conseguiu esse grande resultado. Espero que tenham gostado, um grande abraço e fiquem todos com Deus e até a próxima. Fui!